24 horas tocando a melhor música. A melhor do Brasil. Sua melhor companhia no seu dia a dia. Vem ser feliz com a gente. Muito mais música, muito mais alegria. 24 horas no ar. Essa é a sua rádio. O programa Luiz Alves na TV. Pela rede TVNet, assista que você vai ter um bom gosto de entrevista. Até o próximo vídeo e se inscreva no canal.